deixando analógico, pô, tá deixando analógico, cara. Ai. Vem. Tchau, Rui. Tchau. Aprende a jogar, porra. 24 horas nesse jogo e não evolui nunca. Vem. Não apavora não. Não joga o celular pro ar não. Não joga o celular pro ar não. Não joga o celular pro teto. Não joga o celular pro teto. Atira. Não joga o celular pro teto não. Não joga o celular pro teto, por favor. Não quebra o celular. Não quebra o celular. Não joga o celular pro teto. Não remessa o celular pro teto não, pelo amor de Deus, que vai custar caro. Sua mãe não vai te dar o não joga o celular pro teto. Não joga o celular pro teto. Não joga o celular pro teto não. Não joga o celular pro teto não. Alô! Aprende a jogar! O pai fica um mês sem jogar e fica imbatível! Porra! Vai jogar demais! Ai, eu amo ela! Olha mais cara, seu cego. Eu amo ela!